Olá, futura aprovada e futuro aprovado da Polícia Militar do Estado do Ceará. Tudo bem? Eu sou o professor Admilson Costa e tenho um recado para você. A sua prova se realizará dia 22 de janeiro, então temos pouquíssimos dias até lá. E neste momento, toda revisão é de extrema importância e toda informação a mais pode trazer a sua aprovação e uma posição à frente do seu concorrente. Pensando nisso, eu elaborei 20 questões, todas elas estão. Gabaritadas, comentadas, seguindo uma ordem cronológica da história do seu estado e também as principais referências bibliográficas acerca da história do Ceará. Até o momento, nenhum aluno gabaritou o meu e-book, ou seja, eu tenho informações importantes para você e que podem te ajudar na sua aprovação para o concurso. Adquira este e-book e esteja entre os aprovados. Um forte abraço, bons estudos e boa prova!